Mamadinho. Vaya. Pasto nem a pasta do que tá só você da lua. Para o reino de minhas coisas, eu tenho muito mal. Agora era muito bom. Cobra direito, né? Eu dei pra mim, deixa eu curar a gente, né? Tô muito grande, né? Muito. Bolinho. Kali baade ki pidi da hui chanda. Hoye se man khaiya ji hai ni. Na de de.